late last night. Another sound, the echoes of the lies that I told. I felt young, never changed my cookie hearts. So put the shotgun back in blood. Come on, be another year for dream far away. Come home to be brave. Everything has changed, and now it's only you that matters. I'll find any way to your wild heart. They boarded up the windows and the doors to my house. No one will ever read the letters or the lines I told. From the years I was changed by the cookie hearts. Você diz que me ama. Que me ama de todo coração e alma. Espero que eu diga o que é sobre isso. É pra eu, de repente, me sentir merecedora. É pra eu me transformar. Como que, por sua vontade própria, eu agora tenho poderes mágicos. Ser o que eu nunca fui antes. Desejável. Não, não é isso. E mais! Mais do que desejável! Alguma coisa infinitamente mais difícil de atingir do que uma mera desejabilidade trivial. Você agora quer que eu seja capaz! Não é isso, Nina. Eu só queria te dizer... só isso. Só isso? É, te falar do meu amor. Te dizer aquelas palavras. Palavras? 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 Somente palavras? Dream far away, be there as I pray. I think that everything must die for anyone to matter. Got to find any way to your wild heart. É assim, Nina. Se ao menos pudéssemos. Se ao menos pudéssemos fazer isso apenas com palavras.